De novo aí, Grau Motos na parada. Agora eu tô com a famosa cinquentinha aí, ó. Fazendo um motorzinho aqui, ó. Dá um barulheiro danado, né? Olha só essa engrenagem da corrente de comando. Olha só, gente, como comeu tudo. Tudo moído. Fora a ponta do virabequim, né? Virabequim também aqui, ó. Tô com a mão só. Olha só. Olha a ponta do virabequim. Errei aqui, ó. Olha só. Comeu tudo, tá vendo aí, rapaziada? Comeu tudo. Aí. Abriu. Tá vendo aí? Então tá aí, tinha essa barreira aí. Tá horrível esse motor, muito sujo. Vamos estar abrindo aí, tirando barulho e tudo aí, trocando as peças aí que tiver ruim. Estamos aí de novo, Grau Moto na parada. Se inscreve no nosso canal aí, dê uma força, valeu rapaziada. Um abraço, até a próxima.